Oi, gente, eu sou a Ari Morgan e hoje nós vamos aprender a fazer um típico prato polonês. Mas, gente, é muito típico. Eu, na minha opinião, diria que é o segundo prato mais típico aqui da Polônia, só perde para o pierogi. Bom, o ubigo, gente, nada mais é do que a mistura de dois gostos, de dois sabores. É o azedo do chucrute com o doce do repolho. A gente bota algumas carnes e fica, ó, chuchu, beleza. Então, gente, bora inovar esse cardápio aí e fazer um prato típico polonês? Gente, esses aqui são todos os ingredientes que a gente vai usar no nosso bigos, tá? Aqui a gente tem 250 gramas de chucrute. Gente, chucrute é muito simples de fazer, tá? Esse aqui eu comprei pronto, mas é simples mesmo, vocês podem ver a receita na internet. A mesma medida que você usar do chucrute fermentado, você também usa de um repolho. Isso aqui é para equilibrar o gosto, tá, gente? Senão vai ficar muito azedo ou pode perder um pouco desse toque azedo, tá, do bigos. Então aqui nós temos também 250 gramas de repolho. Aqui nós temos 20 gramas de cogumelo seco, 50 ml de vinho branco, um pouco de pimenta do reino, um pouco de sal também, a gente vai ver quanto vai precisar, duas folhinhas de louro, uma cebola picada e 50 gramas de ameixa seca. E agora a gente tem as carnes. As carnes, gente, 100 gramas de carne bovina, 100 gramas de carne suína, 50 gramas de bacon e 200 gramas de uma linguiça defumada. E aqui agora, gente, numa panelazinha um pouco alta, tá? A gente vai precisar no grande. A gente vai colocar os dois repolhos, né? O fermentado, o chucrute e o repolho normal, que você já deu uma raladinha, uma picada. Se você comprar o chucrute, é legal você dar uma picadinha nele, uma cortada, assim, porque ele vem bem inteiriço, né? Pra ajudar também. Então, aqui a gente mexe aqui um pouquinho. Só pra dar uma misturada nos dois repolhos. Pra pegar o sabor, né? De um e do outro. E aí, nós vamos acrescentar aqui 1 litro de água fervente, tá? Fervendo. Ferveu a água, joga 1 litro. Depois você vai colocar, gente, o louro, um pouco da pimenta. Se você tiver manjerona, alguma outra pimenta que você goste, também pode colocar, né? Que é um pouquinho de tempero do seu gosto, mas esse aqui. Essas são as que mais usam aqui. Passas, ameixas secas. E eu dei uma cortada nelas também, pra não ficar muito grande, né, os pedaços. E aí você coloca um pouquinho de sal. A gente vai testar o sal mais no final, também, depois de colocar as carnes. E agora, gente, nós vamos deixar isso daqui fervendo assim, num fogo médio, tá? Por uns 50 minutos. Enquanto eu tô aqui fritando a linguiça e cozinhando as carnes, eu queria contar para vocês a origem do prato bigos. O bigos é um ensopado que era feito pelos caçadores. Aqui na Polônia era muito comum as pessoas irem para as florestas caçarem. E eles levavam um chucrute e alguns temperos e carnes defumadas, tá? E aí, quando eles caçavam, encontravam alguma coisa, eles usavam essa outra carne para fazer o bigos. E aí, gente, podia ser carne de tudo quanto é tipo de coisa, né? De lebre, de coelho, que coelho também é muito típico aqui, tá? Uma carne bem consumida aqui.
E acabou que foi-se, né, mudando com o tempo. E aí hoje você coloca carne bobina, carne suína e a linguiça defumada. Outro ingrediente que é muito comum quebrado também é a maçã, tá? Então se você gosta de maçã, você também pode colocar. Eu acho que não gosto muito de maçã misturada com comida, então por isso eu deixei de lá, tá? Mas algumas receitas também usam. O bicos, na verdade, tem várias formas de ser feito, tá, gente? Cada região do país pode fazer de um jeito. Então, tem um ingredientezinho diferente, né? Tipo a maçã, por exemplo. É um ingrediente que alguns lugares têm, outros não têm. Mas a base, gente, do bicos é o chucrute, o repolho com as carnes, né? O ensopado. Então, assim, você colocando a maçã ou a ameixa ou algum temperinho, não vai fazer, assim, uma enorme diferença, né? Pra falar que não é uma comida típica polonesa. Sim, continua sendo uma comida típica polonesa. Apesar de falarem que o chucrute é muito típico na Alemanha, né? Mas algumas coisas aqui, gente. A Polônia, inclusive, já deixou até de existir, né? Em uma época, não existia no mapa a Polônia, vocês sabiam disso? E, então, já foi, a Polônia já pertenceu a tantas partes da Polônia, já pertenceu a tantos lugares, inclusive Wrocław, que é a cidade que eu moro, pertencia à Alemanha, na época, que é conhecida como Breslau, né? É Breslau, em português. E por isso, acho que a mistura, né, de muitos sabores. O que eu acho ótimo, né? Apesar de toda a história triste por detrás dessa dominação. E você pode estar se perguntando, como que eu sirvo esse prato, Ari? Você pode fazer aqui, gente, eles consomem muita batata e não arroz, né? Então você pode fazer com batatas ou também com pães, tá? Você pode servir junto com uma torrada, um pãozinho. E aí, gente, só tem que tomar cuidado pra quem você vai fazer, né? Não dá pra fazer, assim, um dia especial, uma receita dessa, né? Não é assim, né? Mas, principalmente, porque ela não se toma com vinho, ela se toma com vodka. Então, assim, não é uma receita pra você fazer pro crush, né? Como diz a nossa amiga da Beta aí. Cuidado, né? Porque tem bastante repolho, né, galera? É assim, é a base, né? Repolho, então, repolho, bagado, tomar. Mas é de cautela, né? Mas é um bom prato pro inverno, viu? Né? Dá uma esquentada. Muito fácil, muito gostoso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, da receita. Beijo, tchau! Então é isso, né, gente? Essa linguiça tá com a cara boa. Também faz isso. Então, pela vida, acho que é de boa qualidade. Vamos sair oferecendo, né? Excelentíssima qualidade.